A gente vai dar continuidade ao trabalho que estamos fazendo até hoje, né? E a expectativa é muito boa muito boa melhorarmos cada vez mais a infraestrutura no estado. Isso é que é a nossa missão e, é que, se Deus quiser, a gente vai desempenhar isso o mais, mais caloroso possível.